Atenção, os atletas, é um brasileiro. Adulto roxo, masculino, absoluto. Luiz Eduardo do Carmo, Gabriel Costa, Luciano Costa Júnior, Otávio de Oliveira, por favor, compareça à mesa de premiação. Gabriela, Larissa Nascimento, por favor, compareça à mesa de premiação.
Gabriela Pereira, compareça à mesa de premiação. Pegar o placar aqui, boa. Thank you.